tá doido mesmo, rapaziada. Me saindo aí da roça. Mas olha, vim pelo lugar ruim e vou voltar por um pior. Parece. Meu Deus do céu. Não tá ligado. Você tá doido. Tem uns lugarzinhos aí que vai lá carregar com as estradas. Olha só, por Deus. A sorte ainda que agora tem, ah, é levezinha. Esse é o... Ó, que nem eu carreguei a Morpote lá, que a laranja que dá pesada, deu 28 mil quilos. Deus o livre, uma estrada dessa aqui, olha. O cara não sai, o cara tomba antes de chegar no asfalto. Eu vim pro lugar e tô indo pro outro. Saí lá em Livramento lá. Você tá doido. 50 km de estrada de chão. Os piá falou ali que pra fazer 50 km leva umas 3 horas mais ou menos. Você tá doido. Tem que largar nas mãos de Deus e rezar pra dar tudo certo e bem de boinha. Você tá doido. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Era pra amanhã cedo, mas agora não tem nem como, né? Já é meia-noite. Então, chegar em Livramento, pesar, abastecer, tomar banho, isso aí é umas 4 horas da manhã já. Você tá doido. Aí vamos pra quinta-feira, né? Pra amanhã de tardezinha, chegando lá, tá bom. Já que lá em Brasília dá 900 km. Só o ouro. Pertinho. Olha, olha, no vídeo não dá de ver, mas a valeta, moço do céu. A reta velha chega. Aí, os valetão. Você tá doido. É, minha rapaziada, você tá doido. Tem uma roxinha no carro aí. Parei ali pra abastecer. Abasteci, lavei as rodas. E aquele grau de leite, você está ligado, né? Meu carro tava só poeira da estrada. E nem filmei porque é muita correria. Daí o cara não dá tempo de fazer. Aí lavei também o banhão. Agora tem uma roxana aqui. Mano, o painel apagou de novo. Acendeu. Mal, mal, mas acendeu. Você tá doido. Vou passar aqui na... onde eu tomei o atelho. Você tá doido. Eu tive um livramento. Primeiro livramento, não, primeiro livramento da minha vida foi aqui. Onde Deus deu uma segunda chance pra mim. Correr atrás do meu sonho. Você tá doido. Sem ele, olha, não. Eu acho que eu não teria escapado vivo do acidente que eu tive com a tem vermelho. Você tá doido, mano. E vamos dar, né? Fazer uma mediazinha. Amanhã de tardezinha eu tô lá, se Deus quiser. Agora é 4 horas da manhã. Dá umas 3 horinhas daqui lá. No Brasília, 900 km, espiar faz em 13, 14 horas por aí. Aí vamos direitinho, sem parar, sem correria, mas vamos direitinho. Aí tá boa, fica só o ouro. Você tá doido, moço. Dessa descidinha aqui, ó.
olho nessa descidinha aqui. No vídeo não dá de ver, mas aqui é uma descidinha. E eu deixei correr. Você tá doido? Não conhecia pra cá, né? Aí era mais ou menos esse horário, era umas 4:30 da manhã. Aí tinha uma serraçãozinha. Aí eu não vi a placa aqui, ó. Tem a placona aqui, vamos ver se dá de ver, ó. Cuidado, curva perigosa. Porque eu acho que naquela época não tinha essa placa, só tinha essa plaquinha na curva aqui, ó. Aí eu entrei nela aqui, ó. Ela, na curva ela dá mais um descidão, ó. Você tá doido. Aqui, ó. Aí eu entrei comendo ela. Aí saí lá fora, lá. Descendo. Fui parar lá perto daquele poste lá. Você tá doido. Foi um livramento, moço. Acho que eu entrei na curva, tava 100 por hora, eu acho. A curva que faz a 60 por hora, 80 por aí. Mas graças a Deus temos aí vivinho, correndo atrás do sonho. E tudo certo, né? Olha os bolinhos. É errando que se aprende, né? Depois daquela ali, nunca mais entrei correndo numa curva que eu não conheço. Nunca mais entrei. Nunca mais andei correndo num trecho que eu não conheço. Porque aqui era um trecho que eu nunca tinha passado. Onde eu não conheço, eu ando bem de boa. Tipo aqui, ó, depois daquele dia lá, eu acho que nunca mais passei aqui, ó. Você tá doido. Vou ir pra pegar sentido para a Mirim ali. Depois tem que novo, tem umas curvaiadas. E vamos bem de boinha. Tem umas 70 por hora. Só o outro. Sem loucura. Vamos dar a lenha aos gorizes. Sensador, minha rapaziada. Mais uma noite que se vai e um dia que se inicia. E Bahia, Bahia. Melhor nascer do sol é na Bahia, moço. Olha aí, não tem pra bater, cara. Uma paisagem dessa aqui, olha. Sensador. Olha isso. Não, e olha os copos fortes, cara. Olha aí, secou. Top forte e no Igaporã, mas olha isso. Passar tanque novo de dia ali no, nas pedreiras ali.